Estamos aqui com mais um vídeo Pixelmon e cá estamos no server mais lindo de Magnifique BVR. Cara, esse servidor aqui é muito bom, gente. É o melhor server de Pixelmon na atualidade. Realmente, eu gosto muito dele. Simplesmente, ele te dá meio que as regras aqui, olha. Só te ensina. Pronto, acabou. É só você fazer essas coisas aí que você vai saber mexer aqui no servidor. Tá vendo? Olha que legal, gente. Ó, tem um barra menu ali, tem um monte de coisa. Olha, ele até explica assim, ó. Bem-vindo ao Pixelmon, comando úteis. Esses aqui são os comandos que você vai utilizar sempre, né, gente? O servidor foi atualizado e tem novos passes. Ah, como assim, Stan? Sabe aquele passe de batalha que você vai completando por níveis? Então, vai estar passando uma tabela aí. Essa tabela, simplesmente, ela tem dois passes. Essa tabela tem um passe normal, que te dá alguns itens, né? Esse passe normal te dá o Aorus. O Aorus bonitão de arco-íris. Olha como ele é bonitão. Sem contar que você ganha itens. Você ganha itens meio que completando o passe, tá? Eu estava jogando aqui em off e consegui completar o nível do passe normal. Eu mesmo comprei, tá? Eu mesmo comprei. Lembrando que o passe é pago, então eu recomendo que você clique aí no Discord ou no site dele e compre o passe, porque o passe é muito bom, gente. Então, se você quiser evoluir aqui no Pixelmon, quer ficar mais forte, quer derrotar o seu adversário, quer derrotar os seus amigos, compre o passe que vai te deixar muito, mas muito forte aqui no Pixelmon, né? Simplesmente, olha só, a gente consegue vários itens. A gente consegue essas berries, que servem pra diminuir IVs do Pokémon e aumentar a felicidade do Pokémon. Tem até célula do Zygarde. Pra quem não sabe, o Zygarde é um lendário que você conseguindo essas células, você consegue meio que evoluir ele, deixar ele na forma dele boladona, entendeu? Também tem um passe prêmio que adiciona muito, mas muito Pokémon. O passe prêmio, ele te dá os Pokémons Beresso, Pokémon casca grossa. Sabe aquele Pokémon que você fala, meu Deus, eu nunca vou ter? Então, no passe de batalha você consegue ter o Pokémon casca grossa. No caso, seria o Groudon de arco-íris. É uma mistura de casca grossa com arco-íris. Ele é meio do bem. Mas ó, como ele é lindo, gente. O Groudon casca grossa de arco-íris, ele é muito legal. O Groudinho, pelo amor de Deus, cara. Nossa senhora, gente, lembrando que você consegue ter esse Groudon só com a textura. Então eu recomendo que você baixe a textura aí e vai lá e coloque ela aí, né, gente? Fora isso, também tem a versão dele mega, velho. Olha só, eu tenho aqui a Red Orb, que meio que, pra você conseguir essa Red Orb, você precisa juntar 10, se eu não me engano, pedras vermelhas. E vai meio que te dar a Red Orb. Olha como ele fica bonitão na forma mega. Meu querido, o Groudon na forma de arco-íris tá legal, hein? Também tem até o Dragonite, gente. Olha como o Dragonite na forma de arco-íris é bonito. Lembrando que isso você consegue tudo no passe premium. O passe premium é o melhor passe que tem e vai te dar os itens bolado, OPs, tudo que você precisar vai ter no passe premium. Eu recomendo que você compre, que é bem baratinho, R$30, gente. Você fala, mamãe, compra pra mim. Aí a sua mamãe vai lá e te dá, tá? Mas ó, fora isso, o Safari foi adicionado. Vocês reclamaram pra mim, falaram, ah, mas está, não tem um lugar pra me upar. Não tem lugar, eu preciso upar meus Pokémon. Olha só, eu tô nível 20 aqui, entendeu? Do passe de batalha, porém, eu quero evoluir meus Pokémon. Então eu preciso conseguir itens, né? O Safari é um lugar que você vai conseguir upar os seus Pokémon. Porém, você precisa meio que comprar podemos dizer assim, vai comprar uma etiqueta pra entrar no zoológico, sabe? Pra entrar. É simplesmente isso, entendeu? Olha aqui, ó. O Safari custa 200 mil coins do jogo, o jogo do Pixelmon. E você compra. Você vem aqui, ó, e compra. No caso, eu tenho 185 mil. Eu não consegui, gente. Porém, o Safari é um lugar que você upa o seu Pokémon, velho. No outro vídeo, pra quem não assistiu, recomendo clicar no card. Eu também abri caixas. Hoje eu também não vou fazer diferente. Vou abrir caixas e temos um Gengar boladão aqui, ó, lindão, velho. Olha que Gengar lindo, olha, gente, nossa senhora. Esse Gengar aqui é na forma Galaria, se não me engano é na forma Dynamax. Sim, isso, na forma Dynamax. E ele tá meio que shiny, nossa, que legal, hein. Simplesmente, olha, tem umas coisas novas que são caixa de pelúcia. Você vai ver que legal, mano, é muito fofinho, velho, muito fofinho. Se você quiser deixar de enfeite na tua casa, você pode vir aqui, ó, e puf, abre tudo, vou pegar um Pokémon aqui, qualquer um que seja um lendário, por favor, venha lendário. É, não vai vir um lendário. Veio aqui um Makuhita. Um Makuhita. Desculpa se falei o nome do Pokémon errado, tá? Simplesmente é a anti-evolução, acho que do Medicham. Eu não lembro qual que é o Pokémon que é a evolução dele, porém, ele é um boneco de pelúcia. Se você colocar ele aqui no chão, ele vai ficar. Entendeu? Eu também tenho aqui, ó, do Agron. Olha só isso. Eu consegui um e eu consegui aqui do Agron. Olha que bonitinho. Eu tenho dois de pelúcia. Aí a gente clica aqui no botão direito e ele volta. A gente pode deixar na nossa casinha os nossos bonequinhos de pelúcia. Eu não aceito. Eu não aceito pegar nenhum lendário. Eu vou tentar pegar um lendário de pelúcia.
Eu quero ter um. Esse aqui é a caixa do Val, desculpa. Vamos lá. Venha! Venha, lendário! Cruzei o dedo, gente. Venha, venha, lendário, venha, venha, lendário. E veio um... Veio um Ludicolo. Ludicolo é legal. Vamos abrir outra, vamos abrir outra. Vamos abrir, abre, vamos... Tá. Venha, venha, venha. Eu quero ter uma pelúcia bonitinha, meu. Veio um Chorosni. Cara, eu tô... Tô ficando bravo. Tô ficando bravo. Eu tô ficando bravo. Veio aqui... Um Sabley. O Sabley é legal. O Sabley é legal, ó. Agora a gente tem meio que um time completo de pelúcia. A gente tem aqui um Sabley. Olha que bonitinho. Tem aqui um Ludicolo. Ludicolo. Muito legal, gente. Esses pelúcias aqui eu vou deixar na minha casa depois. E se vocês quiserem me ver... Se vocês vierem, ok? Ver eu no servidor, pede salve e marque eu lá no Twitter. Que eu vou dar um retweet, tá bom? Vou dar um retweet e é isso, né? Bom, de qualquer maneira... Opa, tá tendo evento. Barra evento. Vamos ver. Barra evento. Que é isso? Que é isso? O que tá acontecendo? Que é isso? Esse evento é do quê? Que tá acontecendo? Eu não sei que evento que é, não. É uma raid, será? Será que é? Que será que é? Não faço ideia. Não faço ideia. Tá tendo um evento no meio, eu não sei o que é. Uma Pokébola gigantérrima, mano. Qual será que é o evento? Eu não sei. Vamos ver, vamos ver. Gente, o legal desse servidor é que tá tendo evento. Sim, tem evento. No meio do nada. Vocês estão vendo que eu tô meio aqui conversando com vocês e tá tendo evento, velho. Que da hora, velho. Será que eu consigo voar aqui? Será que eu consigo burlar o sistema? Burlar o sistema, eu consigo voar. Mano, que legal, velho. Que da hora, velho. Eu burlei o sistema, fui... O cara foi pescado ali, ó. Eu acho que quem sobreviver por último ganha meio que uma espécie de lendário. Olha lá, a galera caindo. Mano, que legal, velho. Então, se você der sorte aqui e ganhar os eventos, você pode estar ganhando itens raros e também meio que eventos, né? Você pode ganhar. Também tem um barra loja que você consegue comprar os itens, gente. Olha só, tem aqui, ó. Tem meio que a loja de TMs, ó. Você consegue comprar os TMs que tem os ataques, né? Tem também a loja de outros itens. Tem aqui, ó, itens de evolução. A gente consegue evoluir nosso Pokémon com os itens de evolução, olha. Tem também aqui os itens equipáveis que a gente meio que compra aqui, olha, com carinha e tudo mais. Esses itens aqui são muito raros de conseguir, tá, gente? Só que você vai conseguindo com meio que a espécie de moeda do jogo pra você comprar aqui, olha. Esses itens aqui servem pra upar 11 vezes o Pokémon seu. Então, ó, tem 180 mil. Você comprar e deixar aqui, ó, e batalhar com o Pokémon, ele vai aumentar meu IV, né? Bom, de qualquer maneira, vamos lá pro PokéCenter. Eu quero ver o que eu liberei no meu passe de batalha. Vamos vir aqui e vamos dar uma olhada. Pera aí, Stancito. Olha só, eu tenho aqui, eu acho que eu só tenho um Tapu Bulo mesmo. Vamos tirar esse daqui que tá um pouco bugado. Eu acho que é só isso, gente. Acho que é só isso que eu tenho, eu não liberei muita coisa, né? Mas só de eu ter um Groudon aqui, Primal aqui bolado, já me deixa em vontade aqui no servidor, hein? Já me deixa em vontade, porque eu consegui o passe prêmio, gente. Consegui o passe prêmio. Olha só que apareceu uma raid, meu parceiro. Vamos digitar a barra raid. Perfeito. Sky, estamos na raid. Boladona. E eu quero saber onde que tá. Onde que tá o boss? Onde que tá o boss? Esse daqui é o boss bolado. Olha só o tanto treinador que quer vir derrotar contra ele. Mano, vou utilizar meu Groudon mega bolado pra derrotar, mano. Pra derrotar esse Pokémon bolado. Eu quero derrotar. Eu quero derrotar. Vamos lá, Sam. Joga aqui, ó. Nossa senhora, é um Grandobor. Olha só, a gente tem aqui um Groudon bolado e vamos derrotar ele. Vamos lá. Toma, o Grandobor. Vamos lá, vamos lá. Vamos derrotar ele. Olha o tanto de vida que ele tem, gente. É muito difícil derrotar ele, moço. Meu Deus, será que a gente vai conseguir derrotar essa raid? Mas, gente, essa aqui é a raid que acontece. Olha o tanto de gente que tá aqui pra derrotar essa raid. Caraca, que legal, mano. Vamos batalhar, chegou a hora da hora. A hora da hora, vamos ganhar essa jossa aqui, meu parceiro. Ó, eita, aí tô no wait internamente aqui, eu acho que vou ter que sair. Eu saí, dei uma escapada aqui porque eu tô no wait internamente. Vamos jogar de novo o Groudon aqui. Eita, boa, joguei o Groudon aqui. Vamos usar aqui um Precipede Blades. Eu não sei qual é a espécime desse Pokémon. Cara, tem um Zygarde ali, meu parceiro. Ele tem um Zygarde. E meu Groudon já foi de base. Vamos usar o Dragonite. Dragonite é semi-lendário. Eu vou utilizar contra ele. E vamos ver, meu parceiro. Vamos ver o quão forte é esse Pokémon aqui bolado. Vamos usar aqui o Outrage. Nossa, ele veio bom. Veio bom. Outrage. Eu quero pegar top damage aqui, velho. Eu quero ver se tem classificação aqui. Quem deu mais dano no Pokémon, velho. Vamos ver, vamos ver. Vamos usar aqui um Freeze Rip. Ice Beam ou Freeze Drip, sei lá. Com o nosso Aurorus. Olha, ele tá falecendo. Ele tá falecendo. Vamos usar nosso Tapu Bulu. Esse Tapu Bulu acho que é tipo psico, se não me engano, gente. Vamos usar aqui um tipo psico mesmo. Vai, toma.
Olha, ele tá perdendo bastante vida. Ah, agora o Rattata não serve de muito, né? Vamos colocar o Rattata só pra falecer ele. E vamos continuar a nossa raid, meu parceiro. Essa raid é muito legal, gente. É igual do Pixelmon, mano. É literal... Pixelmon não, né? Do Pokémon GO é muito igual. Cara, que servidor genial, gente. Então, recomendo que você clique na descrição e meio que acesse. Vou dar barra PokéRio aqui, olha. Ih, eu tô sem comando. Deu ruim. Deu ruim. Deu ruim. Deu ruim, velho. Eu preciso healar meu Pokémon. Aqui, ó. Tem aqui, ó. Um healer aqui já pra gente aqui no cantinho. Eu não enxerguei. Bora, bora. Vamos, Stan, derrotar essa raid. Bora, galera. Bora derrotar essa raid aqui. Que legal, mano. Legalzinho do Pokémon GO. Vai lá, Growl, deu bolado. Precipitous Blades. Tuf. Vamos. Acerta ele. Acerta ele. Vamos usar aqui um Hammer Arm. Vai, vai, Stanzinho. Vamos derrotar essa raid. Boa, boa. Já tá quase indo quase de base ele, mano. Vamos, gente. Vamos, gente. Tá 30 treinadores aqui versus a raid. Cara, que genial. Que genial. Mano, que legal, gente. Nossa, eu vou jogar muito esse servidor, gente. Vou fazer muita série desse servidor. Ah, bora, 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 bora. Vamos, vamos, tá com a vida vermelha. A galera já tá quase conseguindo derrotar. Perfeito. Tu. Vai. Ih, agora sobrou o nosso Rattata, o meu Pokémon mais forte. Vai, Raticate. Vai, Rattata. Bora. Raticate não, né? Vamos evoluir. Vamos healar nosso Pokémon aqui de novo. Vai lá, Groudon. Vamos, Groudon. Vamos, Groudon. Olha lá, gente, olha só, o Omegalado, que é o dono do servidor, falou aqui, ó. De almas você coleta armas de boss raid para trocar na loja raid. Olha lá, ele ensinou, tá vendo? Perfeito, perfeito, olha aí, se você tiver alguma dúvida. Olha, terminou. Bom, quem ficou aí primeiro foi o Legiomob, 2200 de dano, o Kiro, sei lá o que, e também o Kekaikis, mano. Ele deu 1800, 2197 e 2111. Caraca, velho. Aí, ó, o nosso querido Galboldor foi derrotado. Mano, que evento de raid. Ah, mas Stan, eu terminei minha raid, derrotei lá o Pokémon, dei mais dano que geral, agora eu quero comprar meus itens, né? Bom, simplesmente você vai vir aqui, ó, digitar barra loja raid, né? E você vai vir direto pra essa caverna, e vai ter aqui a Catacumba de Cartos. É o lugar onde o cara sinistro fica, também toma cuidado, viu? Toma cuidado. Bom, a gente vai vir entrando aqui, olha, tu. E aí se depara com o Cartus. Esse carinha aqui, ele troca itens por almas. Como assim, Stan? Quando você derrota essas raids que a gente acabou de completar, simplesmente vem aqui no seu perfil e aparece, ó, o tanto de almas que você tem, tá vendo? Eu não sei porque eu não peguei nenhuma, porém, de acordo com que você vai completando essas raids, você vai podendo desbloquear as coisas com almas, olha só, o maximizador de IVs é 100 almas, uma mudança de Pokémon de Pokémon normal pra Shiny é de 120 almas, e vice-versa, olha o tanto de item que tem até Master Ball, inclusive tem até a chave lendária que a gente consegue com 155 almas, então, resumindo, as raid ajuda muito, tá gente, eu já tenho uma chave lendária, porque já me deram pra me abrir pra mostrar pra vocês, mas gente, infelizmente, o vídeo vai terminando por aqui, eu espero. Espero muito que vocês tenham gostado do servidor, recomendo ele demais. Clica aí na descrição, se você tiver alguma dúvida, pode perguntar no Discord. E também vai no site, dá uma bisulhada lá e vê como que é o servidor, tá bom? Mas olha só, infelizmente você vai partir no treinador de Pokémon. Se vocês quiserem muito uma série de Pokémon, comenta a hashtag Pixelmon pra mim tá trazendo uma série que eu vou fazer aqui no servidor, mano. Gostei demais. Mas você vai partindo, tiro o próximo episódio de Pixelmon. Valeu, falou e fui!